Estamos aqui a fazer uma atividade prática do curso de marketing digital, que é o Digital Roulette 360, em que cada um vai dizer uma keyword importante do curso de marketing digital. Canva. SEO. Calma. Conteúdo. Apelo à ação. Calma. Facebook campaigns. Otimização. 360. Google Trends. Snapchat. Facebook. Facebook. Publicitar no Facebook. Canva. Google AdWords. Canva.